Fala rapaziada do canal, como é que vocês estão? Aqui é o canal Jura de Motos com mais aquele videozão top, rapaziada. Quantos quilômetros a Titan 150 faz com 1 litro de gasolina, pessoal? Teste real. Por que teste real, pessoal? A gente vai fazer realmente aqui o que ela vai consumir. A gente vai colocar a gasolina na garrafa e a gente vai ver o consumo dela. A gasolina indo embora, a gente vai andar até essa gasolina secar. Quando ela secar, a gente vem aqui, vai olhar a quilometragem que tá. Não, logicamente, a gente vai olhar logo a quilometragem que tá. E vamos ver a quilometragem que, quando a gasolina secar, a gente vai ver qual a quilometragem que ela parou, certo? Com aquela gasolina total, né? Que acabou totalmente do vidro. Aquela lá que tá lá em cima da bancada é o que a gente vai usar. Lá está aquela garrafa zona grande e tem a garrafinha pequena, certo? Que a gente vai... Ela é 500 ml, tá certo? 500 ml, a gente já tem uma base legal. Pronto, pessoal. Agora vamos para a rua agora. Tá aqui a gasolinazinha, que é o nosso tanque portátil, né? E aqui, ó, vou mostrar para vocês, a torneirazinha tá desconectada aqui, ó. Totalmente desconectada, tá certo? Tá ligado já nesse daqui pra gente ter o teste real, quantos quilômetros ela vai fazer. Ok, bora lá. Agora eu só vou ligar aqui a câmera de novo na pista para vocês verem. E aí não tem como a gente disfarçar porque, ou, né, ou mentir, porque tem a quilometragem aqui, ó, 56.885. Pronto aí, pessoal, já peguei pista, certo? Agora vamos esticar aqui um pouquinho, que é pra gente ver o que é que ela vai fazer. Tá aqui, ó, vocês vão acompanhar todo o gasto, né, que ela vai fazer. No caso aqui, a garrafinha já tá na frente, de acordo com que você for... De acordo com que ele for baixando, você vai vendo, né, o consumo dela. É, rapaziada, porque a galera faz muito... diz que moto carburada não é econômica, que moto carburada é gastona. Eu não acho muito isso não, pessoal. Vai muito da regulagem do carburador, certo? Eu tô aqui na quilometragem aqui, ó. Tô com... Na verdade, já rodei o quê? Deu 1 quilômetro só até agora, né? Que tava 85, né, no finalzinho. Já tá com 87, tava 85,5. Então tem 1,5 quilômetro já, certo? Rapaziada, é o seguinte, ó, já desceu mais da metade da gasolina. Estamos completando já 10 km, ó, tá aqui, ó, vai fechar 10 km agora, ó. Com meio litro não, a metade de meio litro, que é 250 ml, já rodamos 10 km, certo? E aqui, essa sentido, a direção que eu tô indo aqui é sempre é subindo. Então a gente pegou um pouquinho de alto. Agora a gente vai descer, certo? A gente vai pegar um pouquinho de baixo agora, talvez ela vai se tornar um pouco mais econômica. Assim, vai ser um pouco mais econômico porque aqui é descendo agora, certo? Aqui na média, aqui o que ela já tá fazendo, eu fiz a velocidade aqui de 60 até 70, nem fiz até 80 não. Ela fez, até agora tá fazendo 10 km, né? 10 km com 250 ml. Aí, quando a gente chegar lá na oficina, a gente vai fazer os cálculos, né, da quilometragem que a gente rodou. Na hora que parar, na hora que a gasolina acabar aqui, e acabar aqui tem dentro do carburador, né, que ela parar mesmo, morrer, pronto, aí é a hora da gente fazer o cálculo, certo? E a gente para o vídeo, né, e a gente vai pros cálculos. Vamos dar essa esticadinha aqui, pessoal. Olha aqui, tá com o feedzão aqui no meio do teste de gasolina, rapaziada. É aqui, olha aqui. É. 120, pessoal. Paremos, que já chegou no final da estrada aqui, ó. O final da pista tem um murozão bem aqui de frente. Vamos com cuidado, pessoal. O que vocês acham? É, anda mais rápido, economiza mais, ou mais devagar, economiza mais? Porque assim, você anda devagar, a gasolina consome mais lento, né? Mas você anda menos, né? Você vai percorrer menos caminho, né? Menos quilômetro. E se você acelerar mais, você vai andar com mais velocidade, vai chegar mais rápido, vai percorrer mais quilômetros, mas gasta mais ligeiro. Qual que seria a vantagem? Andar mais rápido e consumir mais, ou andar mais devagar, andar menos, né, e consumir menos também, né? É certo que eu me enrolei todinho, pronto, nem deu para saber o que eu quis falar, mas eu sei que vocês entenderam, tá certo? Rapaziada, aqui é assim, eu não tenho esse negócio não. O que vocês veem aqui no vídeo é o que realmente eu sou. Não tem esse negócio de dizer que, ah, tô fazendo aqui bonitão aqui não. É o que realmente vocês veem. Eu não tô tentando passar qualquer coisa pra vocês não. Eu tô tentando passar realmente a realidade que a gente faz aqui, os vídeos, o que a gente passa durante a viagem, o que é os erros que acontece, né, na gravação, erros de gravações. Bom, pronto, dá um pauzinho aqui de novo. Eu vou voltar quando a gente já estiver quase acabando, zerando.
Já cheguei aqui, ó, no calçamento, já para dobrar aqui para perto da minha oficina, certo? E olha aqui, já tá no finalzinho, pessoal, certo? Vamos ver o quanto é que ela vai rodar, né? Tá bem no finalzinho, vai dar só para chegar na oficina mesmo. Então vou dar uma desligadinha aqui, aí vocês acompanham logo mais no final, tá certo? Pessoal, ainda tô aqui, ó, tentando acabar esse restante de gasolina. E a quilometragem tá aí, ó, certo? Já rodemos quase o quê? Quase é 20, né? Quase 20 quilômetros. Tô aqui dando um tempozinho aqui, ó, dando umas rodadas aqui nessas ruas aqui pra gente ver, pra acabar logo essa gasolina que tem dentro do frasco, né? Até eu chegar na oficina. Agora sim, nós vamos pra oficina agora, certo? Como já tá bem pouquinho, então dá. Na verdade, eu não vou nem deixar acabar até acabar o do carburador todo, até ela chegar a morrer, não. Vou deixar acabar somente o do frasco mesmo. Tá certo? Rapaziada, se você estiver gostando aí, ó, se você gostou do tipo de conteúdo, se vocês gostam de motovlog, vão deixando aquele joinha aí, vão pedindo mais aí, certo? A gente vai tentando dar uma inovada cada vez mais aqui no canal, pra gente não ficar naquela monotonia, né, de... Monotomia ou monotonia? Como é que se chama? Nem sei, é o certo, certo? Só sei que foi assim. Certo? Mas tá acabando aqui. Ih, rapaz, ainda dava pra dar outra volta ainda, ó. Pera ainda. Deixa eu tentar acabar mais. Vou acabar mais essa gasolinazinha aqui. Aqui. Ó, ainda dá pra me dar mais outra voltinha aqui, certo? Só pra gente finalizar. Prontinho, pessoal. Finalizando, ó. Tá bem pouquinho. Vamos finalizar aqui. Vou dar uma paradinha bem aqui, ó. Certo? Que chegamos aqui na oficina. Chegamos. E pá! Quase que não dava. Rapaziada, pronto. Né? Feito. Pronto, rapaziada, ó. Finalizada aqui a gasolina. Aqui, ó. Ficou no último mesmo, na rapa. Então, olha aqui, ó. Vamos fazer o cálculo aqui da quilometragem. Tava em 885, né? Com mais, agora tá em 905, então rodamos 20 km com meio litro de gasolina. Então, fazendo os cálculos, 20 km com meio litro de gasolina, um litro todo, dá para fazer 40 km com litro, pessoal. Tá muito bom. O que vocês acharam aí da média aí da moto? Da Titanzona 150 2007, carburada, né, com chiclete 115, bem regulado, certo? Na velocidade a média foi 60 subindo, voltando foi 80. Então fez a média de incríveis 40 km com litro, tá show. Tá super, né? Tá na risca mesmo. Tá top, pessoal. O consumo da moto dessa tá excelente. Pra que mais do que isso, né? Só que aquele negócio, uma velocidadezinha moderada, não demais. Porque se você for partir pra cima de 100, 120, aí o consumo muda totalmente, valeu? Ó, gostou? Vai lá e fortalece. Valeu!